الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد respeitados irmãos, é do vosso conhecimento que o nosso tema para o dia de hoje é sobre a relação do sunnat do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam com o Qur'an al-Karim. Mas antes de irmos diretamente para o tema, a primeira coisa que devemos fazer é clarificarmos o conceito de sunna. No Islã, e tendo em conta as diferentes escolas nesta matéria de hadith, vamos encontrar também diferentes definições de sunna. Existe a escola dos mestres do hadith, eles fazem uma definição extensa de sunna. Existe a escola dos juristas, al-fuqaha, também fazem uma definição de sunna. E existe a escola dos mestres de usul al-fiqh, princípios e fundamentos da jurisprudência islâmica. Estes também fazem uma definição de sunna, e é precisamente a definição desta terceira escola que vamos aqui basear a nossa abordagem. Por ser esta definição que se identifica melhor com o tema que pretendemos abordar. Mas todas estas escolas, em termos linguísticos, definem o sunna como sendo tradição, como sendo caminho, uma forma de ser e uma forma de estar. Mas já em matéria de usul al-fiqh, eles definem o sunnah porque eles olham para a pessoa do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam como aquele legislador autorizado por Allah para legislar no Islam. Portanto, é do Nabi alayhi salatu wassalam que todos os alimos vão buscar os fundamentos do din. Então, tendo em conta esta característica do Nabi alayhi salatu wassalam, eles definem o sunnah nos seguintes moldes. E dizem que a sunnah é kullu ma sadara an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn. O sunnah é tudo aquilo que é reportado acerca do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, suas declarações, suas palavras, os seus atos, as práticas do Nabi alayhi salatu wassalam e suas concordâncias. Porque muitas vezes alguém fazia algo na presença do Nabi ou na ausência do Nabi alayhi salatu wassalam,
mas depois o Nabi tomava conhecimento, então ele manifestava o seu agrado com aquele ato. Embora o ato tenha vindo de uma outra pessoa que não o Nabi alaihi salatu wassalam, mas a partir do momento em que ele toma conhecimento e manifesta o seu agrado em relação a esse ato, este ato passa automaticamente a ser considerado sunna, porque o Nabi concordou. Ou então um ato que ele rejeitou, então a rejeição desse ato passa a ser sunna. Portanto, nestes moldes, com esta definição, estimados irmãos, não estamos a falar do sunna no sentido de que o sunna é o contrário de bid'a. Não. Estamos a falar do sunna, e aqui estamos a entrar para o segundo ponto, que é a posição do sunna na hierarquia do Islã. Na hierarquia do Islã, estimados irmãos, o sunna é a segunda fonte da legislação depois do Corão al-Karim. Portanto, não é possível compreendermos o Corão de uma forma cabal, de uma forma eficaz, distante do sunna. Não há essa possibilidade. O sunnat é a segunda fonte de legislação. Quando não encontramos no Corão, vamos buscar no sunnat. É neste sentido que os sahabas se preocupavam muito em registrar o sunnat do Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam, e os álimos que vieram depois dos sahabas também trilharam o mesmo caminho. Daí registaram as palavras, práticas e concordâncias do Nabi alaihi salatu wassalam. O sunnat como a segunda fonte de legislação no Islam, há provas, tanto no Corão como no próprio sunnat. Nos hadices do Nabi alaihi salatu wassalam, há provas para isso. Mas vamos começar pelo Corão al-Karim. Allah subhanahu wa ta'ala, em vários versículos, mas desta vez vamos buscar no Surat An-Nisa. O que é que Allah nos diz? Bismillahir Rahmanir Rahim. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Allah jura por ele mesmo. Allah jura por ele mesmo, dizendo que nenhum deles será verdadeiramente crente enquanto não te colocar, ó Muhammad, como mediador em todos os assuntos da vida de qualquer muçulmano, em todos os assuntos. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Em tudo aquilo que acontece entre eles, eles devem colocar a ti como mediador para resolver e dirimir os seus conflitos. Hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait wa yusallimu taslima. Então, entretanto, eles devem colocar-te como mediador e aceitarem a sua arbitragem. Não basta só aceitar exteriormente, não. Mesmo no fundo do coração, devem sentir satisfação na tua resolução. Isto é, a resolução que o Nabi alaihi salatu wassalam nos traz, nós devemos aceitar tanto exteriormente como interiormente. Devemos aceitar isso como a pura verdade, sem questionamentos. Enquanto não fizermos isto, então não temos a qualidade de imã. Isto vem no Surat An-Nisa. No mesmo Surat An-Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ya ayyuhalladhina amanu, ó fiéis, atui'u Allah wa atui'u Rasul wa ulil amri minkum. Ó fiéis, obedeçai a Allah, obedeçai ao mensageiro de Allah, wa ulil amri minkum, e os vossos representantes, vossos líderes religiosos, obedecem a eles.
Vejam aqui, quando Allah fala dele, diz Atui'ullah, obedecem a Allah. Depois, repete o mesmo verbo, wa atui'u rasula, e obedeçam ao mensageiro. Mas quando fala já dos nossos representantes, líderes religiosos, já não repete o verbo wa atui'u, disse wa ulil amri minkum. Por quê? Porque a obediência a Allah é incondicional. A obediência ao mensageiro de Allah deve ser também incondicional. Mas a nossa obediência aos álimos, aos líderes religiosos, é condicionada se eles obedecerem a Allah e ao seu mensageiro. Então, se eles violarem as normas de Allah, seu mensageiro, não devem ser obedecidos. É por essa razão que Allah não repetiu aqui o verbo wa atui'u. Atui'u Allah wa atui'u Rasul wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay. Se por acaso conflituarem em qualquer aspecto, farudduhu ila Allah wa Rasul. Então, devem devolver o vosso conflito para ser dirimido pelo livro de Allah, por Allah, através do seu livro, que é o Quran al-Karim, e ao mensageiro de Allah. Isto em sua vida, depois da morte do Nabi, como é que nós vamos devolver para o Nabi? É através do seu sunnat. Portanto, o Nabi, vivo ou morto, deve ser obedecido incondicionalmente. Na presença do Nabi é fácil, mas na ausência física do Nabi temos a presença do seu sunnat, porque é a segunda fonte de legislação. Num outro versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz no surat Ala Imran: Qul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Diz ao Muhammad: se vocês amam Allah, então sigam-me. O que é que vai acontecer se nós seguirmos o Nabi alayhi salatu wassalam? Yuhibbukum Allah, Allah também vos amará. Então, neste versículo, Allah diz claramente que a prova de que este crente ama Allah revela-se na medida em que segue escrupulosamente o Nabi alayhi salatu wassalam, vivo, a sua pessoa, ou morto, seguindo o seu sunnat. Portanto, seguir o sunnat é prova de que a pessoa ama Allah. Agora, desviar-se do sunnat do Nabi, deixar o sunnat do Nabi alayhi salatu wassalam, e passar a dizer que a pessoa ama Allah, isto na verdade constitui uma clara mentira. Se a pessoa amasse Allah, estaria a seguir o sunnat do grande amado de Allah, que é o Nabi alayhi salatu wassalam. Qul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Num outro versículo do surat An-Nur, Allah chama nossa atenção e diz: فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب اليم. Que tenham cuidado aqueles que se desviam do seu sunnat, da ordem do Nabi alayhi salatu wassalam, porque esse desvio, essa negligência, pode ser causa de sedução satânica contra essas pessoas. Quer dizer, muito fitna, o castigo de Allah poderá recair sobre essas pessoas que se desviam do caminho do Nabi alayhi salatu wassalam. Estimados irmãos, esta era a parte do Coran, a parte do sunnat. O próprio Nabi alayhi salatu wassalam diz num hadith: taraktu fikum amrayn, eu deixo para vós duas coisas. Lan tadillu ma tamassaktum bihima, jamais se desviarão se apegarem a essas duas coisas. Disse: kitab Allah wa sunnat nabiyhi, é o livro de Allah e o sunnat do seu mensageiro. Então, significa que quem se desvia do sunnat, o que é que acontece? Desvia-se do caminho de Allah. Num outro hadith, o Nabi alayhi salatu wassalam diz: usuikum bitaqwa Allah azza wa jal wa sami'u wa ta'a wa in ta'ammara alaykum abdun. Quer dizer, aconselho-vos a pegarem-se ao livro de Allah, ao temor a Allah subhanahu wa ta'ala,
e obedecerem vossos dirigentes, mesmo que seja um escravo. فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ فَسَيَرَ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Aquele que dentre vós viver, verá muitas contradições, muitas diferenças. Nesse momento de diferenças e contradições, qual é a nossa segurança? Diz: فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ. Apegai-vos ao meu sunnat e ao sunnat dos meus khulafá, os bem guiados. Então, neste hadith também, o Nabi nos remete ao seu sunnat para buscarmos a salvação. Com tudo isto, estimados irmãos, os nossos álimos compreenderam a importância que o sunnat tem no Islam e a posição que o sunnat ocupa no Islam. Tanto que encontramos um grande destes álimos, Imam Shafi'i, radiyallahu anhu, diz no seu livro, Ajma'a an-nasu, todos os álimos estão unânimes, não há divergência quanto a isso, todos os álimos estão unânimes, Ajma'a an-nasu, ala anna man istabanat lahu sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, de que todo aquele que tiver claramente o sunnat do Nabi alayhi salatu wa salam, a orientar, aquele que tiver a orientação clara a partir do sunnat do Nabi alayhi salatu wa salam, لم يكن له أن يدعها لقول أحد من الناس. Então não é lícito para essa pessoa deixar o sunnat do Nabi e seguir a palavra de qualquer outra pessoa, seja ele qual for. E nós temos esse hábito feio, nós muçulmanos. A pessoa está a ouvir. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, o Nabi disse assim. Ele diz que não, mas eu na minha mesquita, o meu imamo disse isto. Isso é feio. Isso é desrespeito para com o Nabi alaihi salatu wa sallam. Quem é o teu imamo perante o Nabi alaihi salatu wa sallam? Então isso nós não podemos fazer. Estimados irmãos, apesar da clareza deste ponto, e era suposto que todo muçulmano assim compreendesse, mas na história do Islã surgiram seitas. Seitas que defendiam uma ideia perigosíssima de abandonar o sunnat. Algumas destas seitas diziam que os hadiths do Nabi não têm nenhum valor legislativo. Outros diziam que, olha, podemos tomar uma parte do sunnat, mas não somos obrigados a tomar todo o sunnat. Quer dizer, o muçulmano não é obrigado a seguir o sunnat do Nabi alayhi salatu wasalam. E quais são as provas que apresentavam? Foram buscar, infelizmente, no próprio Qur'an al-Karim. Foram buscar no Surat al-An'am, foram buscar no Surat al-Nahl. O que é que o Surat al-An'am diz? Disseram assim, o Qur'an diz, مَا فَرَّطْنَا فِي الْكِتَابِ مِنْ شَيْءٍ. Nós não deixamos nada de fora, tudo Allah registrou neste livro, que é o Qur'an. Então, se Allah registrou lá tudo, tudo que nós precisamos está no Qur'an, por que é que vamos precisar do sunnat? Se Allah está a dizer, مَا فَرَّطْنَا فِي الْكِتَابِ مِنْ شَيْءٍ. Num outro versículo, dizem assim, وَأَنْزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ. Nós te revelamos o livro como um esclarecimento para todas as coisas. Está aí, Allah está a dizer que o Coran é um esclarecimento para todas as coisas. Então basearam-se nestes e outros versículos e outros hadices, que o tempo não nos permite trazermos aqui tudo, basearam-se nestes versículos para rejeitar o sunnat do Nabi Muhammad alayhi salatu wa salam. A pergunta é, tinham ou não razão? Mas a verdade é que este grupo, estas seitas que negaram no passado o sunnat, nós pensávamos que estas seitas já tinham sido extinguidas. Infelizmente, no presente momento, já estão a surgir as mesmas seitas, já estão a surgir novamente no nosso seio, mesmo aqui em Moçambique.
Há irmãos que já estão já a trazer este veneno para propagar no nosso seio. Por isso mesmo escolhemos este tema, para todo muçulmano ficar claro relativamente a este ponto. Que se aparecer alguém muçulmano, nem que esteja a reivindicar que foi formado dentro do Al-Kaaba e o seu professor foi Jibril alayhi salam, está a mentir. Estamos a levantar este caso. E agora vamos explicar onde é que está o erro nestes versículos que eles usaram como argumentos. Obstruir o Islã. E aqui aproveitamos, a partir deste local, chamarmos a atenção de todo muçulmano. O muçulmano não pode aceitar tudo o que é dito antes de aferir a veracidade sobre aquilo que é dito. E nós, infelizmente, temos este hábito negativo de que tudo que a gente vê na internet, no Facebook, no WhatsApp, aceitamos logo, sem questionarmos. É matéria de din. Não podemos fazer isso. Da mesma forma que os medicamentos que são vendidos fora do circuito normal podem ser nocivos ao nosso organismo, porque a pessoa nem sabe o que é que vai tomar, também matéria de din assim. Quando você adquire coisas fora do circuito formal, essa informação pode ser nociva e afeta diretamente a sua religiosidade. Usaram este versículo, "Ma farratna fil kitab min shay". Onde é que está o erro aqui? O versículo está correto, mas a interpretação que eles fizeram está errada. Estimados irmãos, quando alguém quer interpretar um versículo, há regras para a interpretação. Qur'an não é nenhum jornal que alguém pega, lê, pronto, ou junta palavras aqui e ali, pronto, já está a fazer a interpretação. Há regras para fazer a interpretação. E essas regras constituem uma ciência que se aprende e a pessoa tem que estudar. Ninguém acorda já a saber interpretar o Qur'an, estuda-se. Uma destas regras, estimados irmãos, é olhar para a sequência do versículo. O que é que os versículos anteriores dizem e o que os versículos posteriores dizem, se há esta coerência, estão a falar do mesmo assunto. O segundo ponto é olhar para o contexto. Este versículo foi revelado em que contexto? Qual é o contexto do versículo? Então, voltamos para este versículo do Surat Al-An'am. "Ma farratna fil kitab min shay". Nós não deixamos fora deste livro, não deixamos absolutamente nada que não esteja lá explicado. Aqui, Allah usou a palavra kitab, livro. "Ma farratna fil kitab". Qual é o significado da palavra kitab aqui? Qualquer conhecedor da língua árabe sabe que a palavra kitab significa livro. Então vamos olhar para o versículo, de onde é que parte? Este versículo começa assim: "Wama min dabbatin fil ard wa la ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amthalukum". Wama min dabbatin fil ard. Todos animais que há na terra, seres vivos que há na terra, "wala ta'irin yatiru bi janahihi", todas as aves que circulam no espaço, "illa umamun amthalukum", são povos como vós. Depois, a seguir, logo vem: "ma farratna fil kitab min shay". Nós não deixamos nada que esteja fora do livro. O livro aqui referido, estimados irmãos, não é o Qur'an, é o Lawhul Mahfuz, a tábua onde Allah registrou os destinos de cada criatura com todos os seus detalhes. É o que está a se referir aqui. É só olhar para a sequência do versículo. O versículo fala das criaturas todas que estão na terra como no céu. O Qur'an al-Karim não fala de todas as criaturas. Com todos os detalhes, o tempo de vida, o seu sustento,
as suas características, o Corão não fala disso. Portanto, aqui a palavra kitab refere-se ao lawhul mahfuz, a tábua, onde Allah registrou todos os destinos, e é aqui onde estava o Corão. Depois Jibril foi ordenado a tirar daqui, a copiar daqui o Corão, e foi revelado na noite do decreto, desta tábua para a casa da glória no primeiro céu. E da casa da glória foi revelado ao Nabi alaihi salatu wassalam num período de 23 anos. Mas vamos supor que a palavra kitab neste versículo, vamos supor que eles tenham razão, refere-se ao Qur'an. Ma farratna fil kitab min shay. Aqui refere-se ao Qur'an, tal como o outro versículo que eles também indicaram. وأنزلنا إليك الذكر أو ونزلنا عليك عليك الكتاب تبيانا لكل شيء. Nós te revelamos a recordação, que é o Corão, tibiana, esclarecimento para todas as coisas. O que é que Allah está a dizer aqui? Simplesmente está a dizer que Allah revelou o Corão, e dentro do Corão Allah esclareceu tudo aquilo que o ser humano precisa nesta vida. É por isso que Allah fala-nos de Salat, fala-nos de Zakat, fala-nos de Hajj. Tudo aquilo que um muçulmano precisa encontra no Corão al-Karim. Mas o esclarecimento do Corão acontece em dois níveis. Há um esclarecimento direto a partir do texto do Corão. Allah explica. Por exemplo, quando nos fala dos Salat. E há um outro tipo de esclarecimento que Allah só traz de forma abstrata, de forma generalizada. E depois deixa ao Nabi alayhi salatu wassalam para explicar. Esse bayan que Allah faz, pode fazer diretamente com o texto do Corão ou pode fazer através do Nabi alayhi salatu wassalam. É por esta razão, no Surat An-Nahl, no versículo 44, Allah subhanahu wa ta'ala diz: لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ. Nós te revelamos este livro para tu, ó Muhammad, esclareceres às pessoas aquilo que lhes foi revelado. Portanto, o Nabi fez esclarecimento. Talvez o Nabi falava destas pessoas, estas seitas, quando num hadith narrado por Al-Miqdamu ibn Ma'ad de Yakriba, dizia assim: Yushiku ar-rajulu muttaki'an 'ala arikatihi yuhaddathu bihadithin min hadithi. Chegará um tempo em que vão encontrar alguém encostado na sua poltrona. Entretanto, houve um dos meus hadithes, ele recitado um dos meus hadithes, e ele diz assim: Bainana wa bainakum kitab Allah. Entre nós e vós está o livro de Allah. Ma fama wajadna fihi min halal istahlalna. Aquilo que nós encontramos no livro sendo halal, vamos considerar como halal. Wama wajadna fihi min haram harramna. E aquilo que encontramos como haram, vamos considerar como haram. Mas o Nabi depois diz assim: Ala wa inna ma harrama Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mithlu ma harrama Allah. Então eles não sabem que aquilo que o profeta torna haram é a mesmíssima coisa aquilo que Allah, que o próprio Allah torna haram, porque Allah delegou-lhe esta missão de esclarecer através da sua prática, através da sua concordância, através das suas declarações. E o Nabi fez esse bayan. É por esta razão, um grande imam chamado Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir, alguém lhe perguntava, ele enquanto estava a falar do sunnah, alguém lhe disse assim: Ya Mutarrif, hadithuna bil Quran. Olha, fala-nos só do Quran, não nos fala mais de outra coisa. E ele respondeu assim: Wallahi ma nabghi bil Quran badala. Sabe, nós também não queremos falar de outra coisa além do Quran. Walakin nuridu man huwa a'lamu minna bil Quran. Mas queremos o auxílio de alguém que conhece o Coran melhor que nós. E esse alguém é o sunnat do Nabi alayhi salatu wassalam. Quem é que pode explicar melhor o Coran além do próprio Nabi alayhi salatu wassalam? Então, quando você rejeita o sunnah, você está a rejeitar o próprio Coran. Porque o Coran é que nos diz
Man atua'a ar-rasula faqad atua'a Allah. Aquele que obedecer o mensageiro terá obedecido a Allah. Num outro versículo Allah diz: "Wa ma ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahaakum anhu fantahu." Aquilo que o mensageiro vos dá, aceitem, e aquilo que vos proíbe, deixem. Estimados irmãos, um grande alim chamado Imran ibn Hassin respondia a um desses, porque esses historicamente foram conhecidos por Al-Qur'aniyun, os seguidores do Qur'an só, não seguem Sunna. Al-Qur'aniyun. Já temos aqui em Moçambique, já estão a surgir. Este Imran ibn Hassin respondeu a um deles, disse assim: "Innaka mru'un ahmaq." Tu és uma pessoa néscia, isto é, não raciocina, não pensa. Atajidu fi kitabillahi dhuhra arba'an la yujharu fiha. Você encontra no Quran al-Karim que salat al-dhuhr são quatro rakat e não se lê com voz audível, encontras isso, e foi mencionando o jejum. Você encontra no Quran al-Karim que são 30 dias o jejum. Você encontra no Quran al-Karim que o zakat tira-se 2% e meio. Você encontra tudo isso? Ele diz que não. Diz que, então, portanto, fica a saber. Innaka mru'un ahmaq. Tu és uma pessoa néscia. Não raciocina, não pensa. Quer dizer, na gíria popular, não bate sem. Por quê? Ele diz: Innal kitaba ajmala kulla dhalik. O Qur'an trouxe isso de forma generalizada. Wa sunnatu tufassiru dhalika. E o sunnat veio detalhar. Como é que você vai saber fazer salat al-janaza se não te baseias no sunnah? Como é que vais poder adorar Allah? Como é que vais saber como fazer o wudu se não conheces o sunnah? Se abandonas o sunnah? Está a ver o perigo que há neste tipo de coisas que nós consumimos? Tanto veneno que nós consumimos? E hoje não sei o que é que se passa. Nestes tempos, há pessoas que vão reviver coisas ultrapassadas pelo tempo, só para criarem mais contradições entre os muçulmanos, para criarem mais problemas aos muçulmanos. E muitas vezes estes grupos são financiados exatamente para obstruir o Islã. Mas os alimos devem estar atentos a estas manobras. Não só os alimos. Todo muçulmano é responsável sobre aquilo que consome nas redes sociais. Porque este mesmo muçulmano que diz que, olha, não, eu encontrei escrito e só repassei. Quando se trata de dinheiro e da vida dele, tem os olhos bem abertos. Ninguém lhe engana. Mas em matéria de din, deixa-se enganar, começa a repassar este veneno. O mais digno é... Você recebeu uma coisa, não estás a perceber se é verdade ou mentira, guarda. Procura por um álimo para te explicar. Repassa depois de ter a certeza de que isto é verdade. É que hoje em dia nós temos muitos álimos formados nessas redes sociais. Não sabemos qual foi o currículo de ensino que eles lá obtiveram, qual é o grau que eles obtiveram e em que área se formaram. Mas são álimos. Hoje todo mundo quer ter mesquita, quer levantar, falar sobre o din com conhecimento ou com ignorância. O que é que está a acontecer com a minha comunidade? O que é que está a acontecer? Decidimos, quer dizer, o que nós queremos é assassinar o din de Allah? Chegam pessoas que escolhem, não é preciso seguir o sunnah, porque o Corão já traz tudo. Os muçulmanos desde o tempo do Nabi até hoje, sempre seguiram o sunnah para melhor compreender o Corão. A verdade é que sem o sunnah você não vai compreender o Corão. E se não compreende o Corão, então você não está a seguir nada. Não está a seguir nada. Temos que ter cuidado, estimados irmãos. Por isso mesmo estamos a levantar este assunto, para chamarmos a atenção a todos os muçulmanos. Cuidado com o que consomem nas redes sociais. Cuidado com o que consomem. Estes grupos já estão a aparecer no nosso território nacional.
Tivemos os problemas de Mocimba da Praia. Agora estamos a ter estes problemas também. Pessoas que se intitulam de álimos, não sabemos onde é que foram formados e começam a tirar estas coisas. Temos que ter muito cuidado, porque isto é uma responsabilidade e perante Allah todos nós seremos questionados. Temos que ser vigilantes. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Warda Allahumma 'an al-arba'ati al-khulafa' ar-rashidin al-hunafa' Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali alayhim sahaib ridwanillah wa ala sa'iri as-sahabati ajma'in. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil-'adli wal-ihsan wa ita'i dhil-qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة